Você sabe qual animal é o Sonic? Em qual animal o Pikachu foi inspirado? Oi, turma do Universo Quiz! Você sabe quais animais inspiraram os personagens dos filmes, desenhos e games? Nesse desafio, você terá que adivinhar os personagens na vida real. Observe o personagem e responda qual animal ele representa. A cada resposta certa, some um ponto. Me diga aí nos comentários seu resultado e diga também qual o seu personagem preferido. Você está no Universo Quiz, e se você é novo por aqui, já se inscreve no canal e ative o sininho das notificações, pois todos os dias tem vídeo novo. Já deixa o like e vamos pro vídeo! O Tails representa qual animal? Esquilo voador, raposa, coelho ou lobo? Letra B, raposa. Ele está aqui. Eu encontrei. Só espero não ser tarde demais. Em qual animal Gumball foi inspirado? Lobo, rato, gato ou coelho? Letra C, gato. Um monte de gente. Ou eu. Isso. Diga qual animal é o Timão. Suricate, rato, furão ou lontra? Letra A, suricate. Hakuna Matata. O mascote do Cheetos representa qual animal? Tigre, pantera, onça ou guepardo? Letra D, guepardo. Qual animal é o Mickey? Chinchila, castor, camundongo ou doninha? Letra C, camundongo. Diga qual animal é o Sven. Alce, bisão, rena ou búfalo? Letra C, rena. Sem gente te xinga, te engana e te bate. Todos eles são... Diga qual animal Perry representa. Castor, lontra, pato ou ornitorrinco? Letra D, ornitorrinco. Qual animal é a Sandy? Esquilo, hamster, macaco ou capivara? Letra A, esquilo. Oi, Pat, Pat, Patrick, cuidado de... Você sabe qual animal é o Mestre Shifu? Raposa, lêmure, esquilo ou panda vermelho? Letra D, panda vermelho. Para a paz interior, alguns preferem meditar 50. Diga qual animal é o Rei Julian. Macaco, lêmure, suricate ou chimpanzé? Letra B, lêmure. Ah, mas que roubada, cara. Ah, se é o Rei Julian. Você sabe qual animal é o Sonic? Ouriço, raposa, porco-espinho ou esquilo? Letra A, ouriço. Diga qual animal é a Meli, panda vermelho, guaxinim, urso pardo ou castor? Letra
Letra A, panda vermelho. Não! Por quê? Você sabe qual animal é o Austin? Iguana, canguru, camaleão ou coala? Letra B, canguru. Bom, eu vou dar uma olhada no seu painel de controle mesmo. Qual animal Tasmania representa? Capivara, gambá, anta ou diabo da Tasmânia? Letra D, diabo da Tasmânia. Bicho de alguém, não está nada bem. Meu Deus, não... Diga qual animal Sebastião representa. Lagosta, caranguejo, camarão ou siri? Letra B, caranguejo. O fruto do meu vizinho parece melhor que o meu. Qual animal inspirou o Rocket? Guaxinim, panda, lêmure ou furão? Letra A, guaxinim. Acho que risada falsa. Diga qual animal é o Yoshi, tartaruga, iguana, dinossauro ou camaleão? Letra C, dinossauro. O Finn é um coelho, macaco, lebre ou humano? Letra D, humano. Nós somos Finn. Diga qual animal inspirou o Pikachu: chinchila, porquinho da Índia, rato ou esquilo? Letra D, esquilo. O Darwin representa qual animal? Macaco, peixe dourado, gato ou foca? Letra B, peixe dourado. Eu, claro que eu tenho. Se eu não acender a luz, ninguém vai conseguir ver. Diga qual animal é o Nick: lobo, hiena, raposa ou lobo-guará? Letra C, raposa. Ele é uma preguiça, não pode ser ágil? Em zootopia, ele pode ser o que quiser. Qual animal é a senhora Puff? Baiacu, peixe-palhaço, arraia ou foca? Letra A, baiacu. Eu vou checar a qualidade, meu amor. Tai Lung é inspirado em qual animal? Lobo, pantera, tigre ou leopardo? Letra D, leopardo. Qual animal inspirou o Bruni? Salamandra, iguana, lagartixa ou sapo? Letra A, salamandra. Qual animal inspirou o Buster? Capivara, guaxinim, bicho preguiça ou coala? Letra D, coala. Que coisa legal, né? Palmas pro Johnny! Qual animal é o leôncio? Leão marinho, morsa, foca ou peixe-boi?
Letra B, morsa. O quê? Mas eu nunca perdi neste jogo sueco! Você sabe qual animal Chopper representa? Alce, rena, búfalo ou cavalo? Letra B, rena. Ai, hoje nem é meu dia de banho, mas eu vou tomar, né, fazer o... Você sabe qual animal é o Cusco? Alpaca, lhama, camelo ou cabra? Letra B, lhama. Meu amiguinho. Não, hein? Agora me diga nos comentários quantas você acertou. Inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. Ei, se você gostou desse vídeo, deixa o like e compartilhe com um amigo. E aqui estão outros dois vídeos legais que você vai gostar. Basta clicar no da esquerda ou no da direita para continuar no universo de diversão.